E aí, galera do canal, mais um vídeo. Hoje é domingo. Tô aqui, ó, com arroz, feijão e um franguinho assado. Ó, que delícia. A coxinha de frango, né? Um suco de uva. Queria aqui agradecer a Deus, né, por esse vídeo. Agradecer a Deus por essa saúde que Deus tem dado, por esse alimento, a forma especial que ele chegou aqui. Deus sabe como foi. Não precisa eu entrar em detalhes. Vai, gato, pra lá. E o gato tá aqui, enchendo o saco. Pera aí que eu vou dar um jeito no gato. Então, gente, desculpa pelo gato. Tá um calor terrível. Hoje eu vim comer do lado de fora. Aqui, gente, é a cozinha, já mostrei pra você. Cozinha que eu falo é assim, onde tem a pia e o fogão de lenha. Mas tem um fogão dentro também. Então, assim, que Deus abençoe cada um de vocês. E eu só tenho a agradecer mesmo por tudo, viu? Pela bondade de Deus em nossa vida. Isso não é um suco, é um néctar. Eu estou sem microfone também, viu? Meu microfone eu vou ter que levar para trocar. Amanhã eu vou ver se está aberto lá, porque quebrou. Mas quebrou sozinho, acho que já veio quebrado. Gente, para vocês que assistirem meus vídeos e veem que é um vídeo esquisito, sem cenário, porco, ou qualquer coisa que vocês possam imaginar, não é nada disso, é porque eu sou simples desse jeito, tá? Eu agora já sei como é que se grava vídeo por partes. Aí eu vou começar a preparar a comida e mostrar para vocês. Obrigado, viu, gente, pela audiência que vocês dão meus vídeos, viu? Eu agradeço muito mesmo. Eu sou um cara simples, não tem como por enquanto eu investir no cenário. Toma. Não tem como eu investir em comidas ricas, porque a gente não tá numa situação boa ainda, né? Como vocês sabem, acabamos de chegar de São Paulo. Ó, gente, essas moscas aí, porque aqui o quintal é mata. Então a gente tem que ir aos poucos, né? Não adianta eu dizer para vocês que eu vou fazer uma coisa sem poder, né? Para gravar vídeo. Então tem que ter paciência. Gente, esse frango é o frango assado da Juliette aqui em Marau, Bahia. Venham comprar. Tem o frango da Juliette e o frango da Lídia.
Deus tenha misericórdia das pessoas que estão doentes, né? Liberte as pessoas, meu Pai, dessa depressão, dessa pandemia. Ninguém merece. Agora as famílias, hoje, dia de domingo, dia das famílias, tá todo mundo junto, tá todo mundo separado. E depois as pessoas ainda falam que foi por causa de um desfile que teve em São Paulo, palhaçada. Ou foi no Rio, não sei. Que Deus é esse que vai se vingar do mundo todo por causa de um desfile? O povo é muito ignorante. Ó, gente, que lindo. Olha pra essa asa. Quem gosta de asa assada aí? Agora, um dia, quando eu tiver condições, eu vou fazer o cenário, comprar o microfone apropriado, só que é muito caro. Pra gente fazer o vídeo de ASMR mesmo, sons de mastigação. Mas por enquanto. O arroz é parbolizado também. O suco tá uma delícia. Acho que o fundo vai estar doce. Gente, o frango de Juliette é uma delícia. Muito bom. Vejo a hora de começar logo a chuva para parar essas moscas. Faltou aqui maionese.
muita açúcar. Gente, o dia hoje aqui tá lindo. Não tá nem muito sol, nem muito sombra. Tá abafado, mas tá muito lindo. A gente tem que agradecer a Deus pelo dom da vida. Eu não tenho muita coisa. Tenho pouca roupa. Tenho pouco perfume. Tenho um par de chinelo. Um par de tênis. Um celularzinho. Um terreno pequeno. Eu e Ricardo, né? O terreno é nosso. Mas, ao mesmo tempo, essa paz que eu tenho é muito, muito grande. Essa paz que eu tenho é muito grande, paz com minha família, sabe? Meus amigos. Meus amigos poucos, viu? Porque aqui em Maraú eu descobri que eu tenho poucos amigos. Poucos. Eu descobri que era mais fanfarra, mais farra, no caso, né? Fanfarra não, é mais farra do que amigos. Mas é assim mesmo, né? E agradeçam pela vida. Porque a paz que nós temos aqui não tem preço. A gente não tem aluguel para pagar. Uma comidinha simples. Deus preparou. Ele nunca deixou a gente passar um dia de fome. Ele sabe que nós somos lutadores. Nós não somos preguiçosos. Ele sabe que a gente corre atrás dos nossos objetivos, né? Se eu estivesse em São Paulo uma hora dessa, eu tenho certeza que eu estava trabalhando. Hoje o Ricardo estava de folga, mas trabalha também a semana toda. Então, assim, a gente só está esperando as coisas melhorar para aparecer um serviço para a gente. Mas a gente não é de estar se encostando, pedindo nada para ninguém. A gente é de correr atrás mesmo, de fazer a diferença, né? Então, assim, vamos agradecer a Deus por tudo, agradecer pela vida, né? Não deixar de reclamar mais e agradecer. Meu fogãozinho de lenha tá ali atrás, ó. Tá vendo? Minha pia. Então, assim, se aqui um dia faltar um gás, a gente cozinha na lenha. Se faltar uma farinha, a gente vai no mato, pega um caranguejo, pega um siri, pega um peixe. E não morre de fome, não. Né? Mas a gente tem que agradecer. Vamos ser gratos a Deus, porque Ele prepara tudo na medida certa. Um abraço a todos e boa semana para todos. Beijo do gordo.